onde que a gente ficou? Tá ficando, né? Como é que ficou? Banheiro. Ai, que graça, banheiro. TV. A Eliana fazendo nosso almoço. O que, que vai ter de almoço hoje, Eliana? Costelinha de porco e arroz da Lu. O que mesmo? Costelinha de porco e arroz da Lu. É, daqui a pouco vou fazer o arroz. Tem tudo aqui, ó. Gostoso, né, Eliana? Delícia. Olha lá, ó. Os dois lá fora. Aqui tem o Marinha. Aí, os amigos. Aí, ó. Cerveja, que não pode faltar. A caipirinha do Lima, muito boa. Muito boa essa caipirinha, hein? Então, gente, aqui fica o estacionamento da pousada. Olha. Ali tem uma área de churrasqueira. E aqui é uma varanda, né? Essa varanda fica bem em frente dos quartos. Lugar ótimo aqui pra ficar. São 6 apartamentos. Bem organizado, cheio de regras. Mas a gente prefere isso, né? Olha as decorações dela. A mulher é muito caprichosa aqui. Esses dois. Fogo, viu? Olha. Aqui, ó, onde que eu estou indo agora? Aqui à frente é a entrada, ó. Portão. Aqui é um lugar que dá para fazer churrasco, ó. Churrasqueira, outra churrasqueira, tem uma pia, a mesa. Muito bom aqui, gente. Onde a gente vai agora, Fedô? Na praia, amor. Pega o seu copo. Cadê o copo? Na praia, toma chuva. Vamos pra praia, ei! Vamos pra praia! É nóis! Gravando eu aqui? É. Vamos abrir o portão. Pega uma pinga ali, ó. Pinga. Pega uma pinga ali, mas já. Já é barreira. A Helena disse que quer beber. Já é barreira, amor. Ai, Jesus. Você fica bêbada. Ah, não sei, você sabe, tem, né? Vai ter cuidado. Não, mas ali falou que é pra gente tomar e dançar. O Marco lembra que fazer a caixinha também, não trouxe? Ô, cara, mas tá tocando som aí. Ai, vida. Olha lá, Fedô, uma sósia sua lá. Ai, Jesus. Credo. Ai, Fedô, sósia sua, caralho. Você não tá aqui, ó. Não, você tá na areia. Você trouxe a Kenga? Onde a gente pode tirar uma foto bem da hora? Você tá filmando? Né? Não, tá. Tá assim. Ó, então. É o nóis. Onde você pode ficar o quê? Não. Você tá na areia lá. Quero fazer um negócio que você falou. Vamos fazer. Aonde? Onde você quiser. É o que você tem na mente. Então. Ah? O que você tem na mente? Tá pensando assim, então. Eu vou passar pro grupo nosso, né? Tá lá, da água, aí pegando uma cerveja. Ah, ele quer, faz um estrela, amor. Só minha.
fica. Mais estreito. Eu e a Eliana vindo lá dentro da água lá. Nossa, a maré tá alta, hein? Mas vamos chegar mais perto, certo? Assim, assim, assim. Mas não dá pra gente ir ali, ó. Eu e a Helena, né, vamos lá dentro. Cadê? Cadê? Vem assim, então, assim, então, ó. Cadê? Pega a caneca nossa, a Heineken, abre assim, entendeu? Conta aí, o que você tá achando do dia hoje? Muito bom, cara. Muito. Muito sol, né? Não, o clima tá bom, cara. Muito. Não preciso passar a brisa do nada, né? Tá legal. Muita taquirinha, muita serra, né? Show de bola. Gélia, conta aí. Muito bom. Hã? O dia tá ótimo, tá um sol, né? Hã? Eu vou embora bem bronzeado hoje. É? Show de bola. O importante é ter o companheirismo. Eu estou achando aqui simplesmente maravilhoso estar aqui na praia, tá? Quero ir embora com uma arquinha. Vou pedir pro sol vir. Ele vai vir. Agora o dia eu não sei.